procura um passeio para se sentir totalmente imerso na natureza, você acaba de encontrar. O Eco Serrana Park te leva para um aquatrekking que te proporciona momentos inesquecíveis, numa trilha cercada pelos grandes paredões do Cânion do Rio Salobra, no Parque Nacional da Serra da Bodoquena. E se a subida te encanta com cada paisagem que descobrimos pelo caminho, a volta vai te divertir muito e te garantir boas risadas, sendo levado pela leve correnteza rio abaixo. Aqui, nós pedimos a bênção e a permissão da natureza antes de começar a nossa caminhada, e eu te convido a vir se conectar com esse lugar viajando através desse vídeo com a gente. Vem conhecer o Eco Serrana Park em Bodoquena, um lugar pra lá de bonito. Bom dia! Olha quem acordou animado aqui hoje, até resolveu gravar para vocês. Acordamos 5 horas da manhã, a gente tá aqui esperando o café da manhã do hotel abrir, que nós vamos ser os primeiros, vamos tomar café 6 horas, só engolir alguma coisa rapidinho e já vamos, ó, pegar a estrada. Hoje o nosso passeio é em Bodoquena, uma cidade vizinha aqui de Bonito, são cerca de 94 quilômetros, dá um pouco mais de uma hora de estrada, e a gente precisa estar lá entre 8 e meia, porque hoje nós vamos fazer um aqua trekking, é uma trilha no meio dos canyons lá do Rio Salobra, da Serra da Bodoquena, e é um passeio lindo que dura quase o dia todo, tem almoço incluído. Então, ó, a gente já tá fazendo toda a parte aqui do esforço de acordar cedo, fazer a trilha, e a gente vai te convidar aí para viajar com a gente sem precisar sair do sofá da sala, ó, partiu rumo a Bodoquena. De Bonito até o Eco Serrana são 91 quilômetros, cerca de uma hora e meia de viagem, pois 24 quilômetros são de estrada de chão, mas que está em boas condições e bem sinalizada. Se você estiver sem carro, precisa contratar um transfer pela agência, e o transporte é feito pelo próprio Eco Serrana. Na baixa temporada, o transfer acontece somente quinta, sábado e domingo, lembrando que terça-feira é o dia de folga coletiva do passeio. O transporte tem vaga para até 5 pessoas em uma doblô e custa R$ 140,00 por pessoa, ida e volta, e o horário de embarque é às 7 horas da manhã. O caminho que leva até o Eco Serrana é praticamente o mesmo trajeto que leva até o Refúgio Canaã, outro passeio bem famoso da região, onde você pode, inclusive, acampar ou se hospedar num quarto do local e fazer os dois passeios, o Refúgio Canaã num dia e o Eco Serrana no outro. Então, você não precisa voltar para Bonito no mesmo dia, pode dormir por aqui, no Refúgio Canaã, se preferir. E se quiser mais informações sobre o Refúgio Canaã, nós temos um vídeo sobre ele aqui no canal. O link está na descrição do vídeo. É só clicar lá para assistir depois. Ele é o único passeio que não precisa ser reservado com antecedência por nenhuma agência. Você pode adquirir o teu ingresso lá na bilheteria do próprio Refúgio Canaã. Chegamos no Eco Serrana Park. Já tô aqui com a minha blusa UV, que a gente fala que fica parecendo uma cortadora de cana, né? Mas é assim mesmo, para se proteger do sol. A gente ainda recebe os coletes agora. Aqui eles alugam a sapatilha, é R$10 o par. E eu aconselho muito a pegar, porque afinal de contas é um aqua trekking. A gente fica toda hora entrando, saindo da água. Então, se você não quiser aí dar PT no seu tênis, né? Não quiser perder um tênis aí, eu aconselho muito pegar a sapatilha. E o guia recomendou, inclusive, usar ela com meia, para ter um conforto aí maior. A gente também alugou uma mochilinha impermeável para poder colocar as nossas coisas dentro, porque tem trechos do rio que são um pouco mais fundos, então assim, com certeza vai molhar, então para proteger, né, os nossos eletrônicos. Também é R$10 o aluguel da mochila impermeável. Nesse passeio é recomendado levar só o que realmente é indispensável: protetor solar, boné, alguma coisinha para comer, água. Evite carregar muita coisa, né, para não dar muito peso, para você ficar aí, são várias horas, né, carregando as coisas nas costas. E para fazer esse passeio também precisa reservar através de agência de turismo. E fica aqui a nossa indicação, então,
da Passeios e Company, que também é um parceiro aqui do canal, e a gente tem aí um link direto que você clica e já abre lá direto no WhatsApp da agência, e aí você já é redirecionado para eles como um indicado aqui no canal. E sendo indicado por nós, você ganha cupons de descontos exclusivos aí para usar nos melhores bares e restaurantes lá de Bonito e economizar na hora de jantar, de almoçar. Então, se você tiver interesse, me chama que eu te envio o link para você acessar lá e conversar já direto com o pessoal da agência como um indicado meu, para garantir o teu desconto. E bora lá, né? Ó, hoje tá um sol para cada um, um dia lindo, e vão ser aí aproximadamente umas 5 horas de trilha. Esse passeio tem almoço incluído, né? O almoço, claro, é na volta do passeio. Então, vamos lá, seja o que Deus quiser, e a gente vai conseguir umas imagens lindas aí para vocês de drone. Não adianta achar que vai fazer o passeio bonitinho, não, porque é assim, ó, é com colete, o chapéu desbeiçado, ó, a GoPro encaixada aqui. Estamos equipados, prontos já para partir. Então, eu sou tio Duda, meu nome é Eduardo, vou ser o guia de vocês. Na verdade, o meu irmão, ele é proprietário aqui do Eco Serrana Park, o Ricardo. Ele é geólogo. Nos seus horários livres, ele pegava a moto dele e ia fazer pesquisas. Vinha para cá ver rio, cachoeira, gruta. E assim ele pegou amizade com o proprietário aqui desse sítio, que era o seu Alair. É um assentamento chamado Assentamento Canaã. Ele foi criado nos anos 80 para atender várias famílias aqui da região que não possuíam terras. E olha que coisa interessante, chama Canaã porque aquele pessoal ele tinha uma influência muito grande evangélica. Então, por isso que eles deram o nome do assentamento de Canaã, como se fosse a terra prometida deles. Aí, beleza. Aí Ricardo veio, pegou amizade com o seu Laí, porque ele deixava a moto aqui no estacionamento do sítio e ia pro rio. Só que, vocês viram que a nossa estradinha lá hoje, ela é rústica. Uhum. Há 25 anos atrás, quando ele comprou o sítio, era extremamente rústica. Era muito mais, o acesso aqui era difícil. Então, o pessoal, eles moravam em 29 pessoas, seu Lair, esposa, filhos e netos, moravam todos aqui numa condição bem simples, bem de ter barraco de pau a pique e telha de palha. E aí eles plantavam aqui a sua própria subsistência, tinham suas vaquinhas, plantavam milho, plantavam feijão. Então, toda essa parte que a gente vai andar no começo aqui da trilha, ela era devastada, era aberta para plantio. E aí começaram a passar muita dificuldade, já estavam pensando em ir embora. Aí o seu Laí procurou o meu irmão, falou: Ricardo, a gente quer vender o sítio, mas eu quero vender para você. Você é a única pessoa que vai dar valor naquele lugar. Aí o Ricardo, solteiro, né? Recém-formado, falou: mas seu Laí, eu não entendo, olha, o que eu vou fazer? Aí ele vendeu a moto, vendeu uma Fiorino que ele tinha, ainda prestou dinheiro do meu tio e comprou o sítio. E deixou aqui, era o sonho dele. Um dia eu volto para mexer. Em 2018, o Ricardo e a família resolveram vir embora para investir no sonho. Abriram mão de tudo lá, venderam o carro, apartamento, venderam o que tinha, para poder vir para cá e investir no sítio. Chamou a família. Então veio eu, que morava na Praia Grande, minha irmã, meu cunhado e minha mãe, que também moravam na Praia Grande. Então a família inteira veio embora para cá. Então, a gente começou a operar no dia 15 de novembro de 2021. Aqui é o encontro do rio Limoeiro com o Salobra. Tá vendo embaixo, a diferença, ó, na tonalidade da água? Isso. E aqui embaixo a gente tem a Cachoeira do Encontro, que é onde realmente junta os dois. Olha ali a diferença, ó, na tonalidade da água, tá vendo? O encontro dos dois. A água tá uma delícia, gente, nesse calorão. Por incrível que pareça, ó, a água do Limoeiro é gelada e aqui do Salobra, onde a gente tá, ela é morninha. Não é morninha, mas ela é mais quentinha, não é tão gelada assim. E agora a gente vai subir aqui contra a correnteza, a gente vai subir o rio. Por que que a água do Salobra é quente? O leito, a maior parte do leito do Salobra, a gente tem esse tipo de leito, com pedras, e pedras pequenas. Aí o que acontece? A pedra pequena, ela aquece mais rápido com o sol,
Então o sol aquece a pedra e a pedra aquece o rio. Por isso que o Salobra é quente. Então a gente vai pegar vários trechos onde a gente tem esse tipo de cenário. Rio baixo e pedra aflorando. E aí essas pedras que a gente chama de seixo rolado. Porque são pedras que eram pontiagudas e de tanto vir rolando, elas, pode ver, são todas arredondadas, elas não têm pontas. Então a gente vai, em maior parte do passeio, quando a gente fizer aqua trekking, é andar em cima desse leito de rio. Por que que o Limoeiro é frio? Porque o leito dele é mais areia e lajes grandes de pedra. Aí sim, o sol demora para esquentar a laje grande e aí ele se torna um pouquinho mais gelado. Pensa no exercício para as pernas isso daqui, hein? Vou sair daqui com a panturrilha, ó, preciso nem de academia. Nossa primeira parada para banho vai logo aqui em frente, chama Poço das Borboletas. E é lindíssimo, já dá para ver daqui, tá cheio de borboleta. E eu já vou antecipar para vocês que o dia seguinte foi só na base do relaxante muscular e pomada, mas eu faria tudo novamente. Olha a cor dessa água. O guia estava explicando que aqui tem uma maior incidência de calcário e magnésio. Então dá essa reação química e deixa essa água com esse tom aqui lindo. A gente está aqui no primeiro ponto de banho, que é o Poço das Borboletas. E eu costumo brincar com a galera que eu trago para guiar aqui no parque, que o nosso passeio tem uma beleza gradativa. Então, se a gente tem esse primeiro cenário como sendo um cenário de início e que a beleza ela tende a melhorar, então imaginem como que a gente vai encontrar lá na frente. Aqui é uma piscina que ela é rasinha nas bordas e lá no centro ele é mais fundo. Como a água é bem transparente, não parece, mas ali perto daquele galho, em torno mais ou menos de 4 metros de profundidade. Ali no meio, tá? Então aqui é ideal a gente tomar o primeiro banho. Uma outra coisa interessante, como a gente faz a ida e a volta pela mesma trilha, a gente consegue selecionar os pontos de banho onde tem mais sol. Então na subida eu vou, em alguns lugares eu vou passar direto, informando para vocês que a gente não vai parar no banho, mas quando a gente retornar, a gente aproveita a maior insolação, tá bom? Estava comentando aqui com o guia que eu achava que seria mais difícil de andar, que as pedras iriam machucar os pés e tal, mas elas são todas achatadinhas e, gente, é tranquilo para andar, viu? É bem gostoso, inclusive, bem, bem fácil. Eu estava explicando que essa aqui é a parte da trilha que eles ainda estão estruturando, então ela é um pouquinho mais roots, né? Mais rústica, ó. Tem as cordas pra gente segurar, pode ir segurando nas árvores. Uma toquinha de bicho que provavelmente tem inquilino. Que pode tipo ser, de inquilino? Pode ser cutia. Não sendo uma cobra. Não, cobra não fica tão aberta assim, não. Oi? Bicho pau. Ah, misericórdia, se eu te falar que eu não tenho medo de bicho nenhum, só desses insetos, assim, tipo louva-a-Deus, bicho-pau. Ele não vai pular em mim, não, né? Dá a voltinha que fica mais tranquilo. Eu nem costumo ser Nutella, assim, desse jeito, mas insetos voadores eu não curto muito. Ali onde a gente tá fumando. Parece um pauzinho. Ó, aqui é uma descidinha íngreme, como vocês podem ver, ó, o terreno é meio irregular, porque aqui eles ainda estão estruturando, então... Tem um pouquinho
de dificuldade aqui, tem que ter mais atenção. Pedro não gosta de aparecer. Na passarela. Eu com as perninhas de fora. As perninhas de saracura. E eu tava comentando a respeito de uma ave que a gente tem aqui chamada Udu. Ela é uma ave símbolo de bonito. E ele é interessante porque você conversa com ele. O canto dele é Udu, Udu. E aí ele responde. Então, hoje, não sei se a gente vai conseguir encontrar, porque ele é bem arisco. Mas quem sabe? Tem esse, tem também, a gente pode encontrar alma de gato, soldadinho. Pode encontrar também... Martim pescador, que eu quero Martim ver. Martim pescador, a gente tem os quatro tamanhos aqui no parque. Gibão de couro e por aí vai. Oh. A gente tem bastante passarinho para encontrar por aqui. Essa daí é a tucundira. Essa formiguinha preta aqui, ó. Isso, aqui na região. A turma diz que a picada dessa formiga, ela dói mais ou menos 24 horas, pode dar febre e tal. Então a gente encontra sempre ela no chão, sempre sozinha. O ideal é sempre você pular e deixar ela seguir a vida dela. Por sorte, a tucundira é grande e a sua cor bem preta facilita a visualização dela nas folhas verdes. E ela fica apenas no chão, não sobe nas árvores, então não corre o risco de pegar nela sem querer. Essa formiga é usada em rituais indígenas e causa dores alucinantes. Em algumas tribos amazônicas, para um índio casar, é necessário provar a sua coragem e resistência. Os pretendentes são reunidos e enfiam a mão em um buraco cheio de tucundiras. O último a tirar a mão é o escolhido. A tucundira significa aquela que fere profundamente. Também é conhecida como formiga bala, pois dizem que a sua picada é mais dolorosa do que um ferimento à bala, pois a sua picada libera uma neurotoxina que ataca o sistema nervoso. E eu só posso dizer que estou bem feliz por não ter pisado em nenhuma delas, por isso a importância de calçados fechados nesse tipo de trilha. Agora a gente vai entrar aqui num trecho que é mais pedregoso aqui. O guia falou para tomar cuidado aqui com as canelas, com os tornozelos, com os pés, para não bater aqui nas pedras. Olha só, gente, bastante pedra aqui. Tem que cuidar para não tropeçar, não bater a canela, não pisar nas formigas. Por isso também é importante vir com a meia, né? Para proteger também dos insetos, dos animais. Olha a recompensa aqui no final da trilha, ó. Gente, não é muito recomendado para quem tem problema de acessibilidade, terceira idade. Criança até é tranquilo, elas tiram de letra, só cuidar. Mas realmente terceira idade e quem tem problemas com acessibilidade não é muito recomendado. Bom, a Fernanda falou em relação àquelas pessoas que têm mais dificuldade. O Eco Serrana Park, ele tem uma outra sugestão para quem tem dificuldade de mobilidade, quem tem criança pequena, que é a trilha interna do Eco Serrana Park. Ela é um quilômetro de trilha e um quilômetro subindo o rio. Bem acessível, bem tranquilo. A gente procura trabalhar com a galera que vai para essa trilha sem muito relógio, sem muito cronômetro, para que eles aproveitem bastante. São aproximadamente 5 pontos de banho. E aí o que acontece? Se você vem num grupo bem diversificado, você consegue dividir. Os aventureiros vêm para o Parque Nacional, e aqueles que têm um pouquinho mais de dificuldade conseguem fazer a trilha do Eco Serrana, que também é bem atrativa, bem bacana, bem bonita, com vários pontos de foto e todo mundo se reúne na hora do almoço. Olha aí, que legal, hein? Então, ó, tem duas opções aqui, ninguém fica de fora. Ninguém fica de fora. Eu não sabia disso, o Duda tá me contando agora, por isso que a gente quer passar para vocês. Então, ó, terceira idade, quem tem dificuldade de mobilidade... Tem as duas opções aqui, pode chegar aqui e fazer também. Pensa no calor, já tô desidratando. E a gente tá andando bastante aqui no meio da mata. A trilha é bem estreita, cheia de pedra, cheia de obstáculos. Então, tem que vir com cuidado. Olha a galerinha lá atrás. Olha o tamanho dessa folha. Lembra uma planta que se chama orelha de elefante. Aí tem o pau entrelaçado. Na verdade, vocês estão tendo o mesmo... Olha aqui, gente, é uma aranha d'água. Aqui a gente chama de... Aqui a gente vai subir pela água, tá?
Nosso primeiro contato com o Canyon aqui, agora a gente vai em direção a ele. No Eco Serrana Park acontecem três tipos de trilha. A trilha Eco Serrana, que é considerada de nível fácil, um percurso de 2 km e 4 paradas para banho. A trilha do Poção, que é uma trilha seca de 5 km com duração média de 4 horas e parada para banho na nascente do Rio Limoeiro. E a trilha mais completa e longa, que é essa que estamos fazendo, é a trilha Canyon do Rio Salobra, um aquatrekking de 7 km com vários pontos de banho e tem duração média de 5 horas. Todas as trilhas têm o almoço incluído e na volta você pode aproveitar o tempo livre para ficar no balneário do Rio Limoeiro, em frente ao receptivo, que tem redário, banheiro e vestiário. E a Patrícia, que fez a trilha com a gente, foi uma atração à parte. Ela é uma figura muito conectada com a natureza. De vez em quando ela sumia, a gente procurava e lá estava a Patrícia. Parava para meditar, cantava embaixo da cachoeira, ficava abraçada nas árvores e também era levada pelo rio às vezes e precisava ser resgatada. Fazer o passeio com ela foi muito divertido. O universo conspirou para a gente ter um grupo perfeito nesse dia. Agora a gente vai subir ali. Agora a gente vai subir aqui pelo canto esquerdo da cachoeira. Vamos começar a entrar agora aqui no Canyon do Rio Salobra. Olha o tamanho desse paredão. Olha o fruto do bacuri, da árvore bacuri. Pela espessura do tronco dela, a gente estima que ela tenha mais do que 150 anos. Nossa. Ela é linda, ó. Qual que é a árvore? É uma cana fístula. E aqui tem uma outra coisa interessante. A gente vai vir um pouquinho para frente, vocês vão olhar no paredão. Lembra que eu falei que a gente tem influência de Pantanal? Tem um mandacaru. É um cacto no meio da rocha ali, ó. Olha só, gente, esse paredão aqui tem aproximadamente 130 metros, o Gui estava nos falando. É um dos mais altos que a gente tem aqui na região. Direção dessa árvore grande. Vamos mandar caru lá, marcando presença no meio da rocha. E eu preciso destacar aqui a simpatia e a atenção que o tio Duda nos deu. Dá pra notar o amor dele por esse lugar e o quanto ele se sente à vontade andando por aqui. Ele conhece cada cantinho da trilha e ficamos muito seguros andando com ele. Então, nós chegamos num dos pontos mais bonitos da trilha, a Muralha de Jericó. Aqui, nós temos uma parada para banho e para descanso, porque depois a trilha continua e vamos dar a volta nessa imensa muralha para descobrir outros lugares ainda mais bonitos. O Canyon do Rio Salobra é realmente um lugar incrível. Quando você pensa que já viu de tudo, ele vem e te surpreende. Por que a gente chama aqui de Muralha de Jericó? O assentamento, ele teve uma influência muito grande de evangélicos. Eles tinham o hábito de fazer orações nos montes. E aí o que eles diziam? Na verdade, a oração deles era que Deus derrubasse as muralhas de problemas de suas vidas. Então, por isso que eles apelidaram de Muralha de Jericó. E aí a gente tem um monte aqui à minha direita, bem alto, que ele inclusive parece que tem um mirante. E esse mirante dá para ver a muralha inteira lá de cima. Essa muralha, na verdade, é uma formação chamada Dente de Cão. Ela realmente é um muro. Ela tem provavelmente em torno mais ou menos de uns 5 metros de largura, de 5 a 8 metros de pedra. E é
uma dificuldade de... Não tem como ir andando lá por cima, porque ela é muito escarpa, cheia de fendas. Então, não se tem relato de ninguém que tenha subido já na muralha. Mas, lá de cima, você enxerga a muralha. Valores para fazer a trilha do Cânion do Rio Salobra pelo Eco Serrana, na baixa temporada, com almoço, os adultos pagam R$ 325,00 e as crianças de 6 a 11 anos pagam R$ 225,00. Na alta temporada, os adultos pagam R$ 375,00 e as crianças de 6 a 11 anos R$ 265,00. Os moradores ou nascidos aqui no Mato Grosso do Sul têm desconto e pagam tarifa diferenciada através da tarifa MS. Os valores dessa trilha na baixa temporada custam R$ 265,00 para adultos e R$ 220,00 para crianças de 6 a 11 anos. Na alta temporada, os adultos pagam R$ 325,00. E lembrando que a idade mínima para a realização dessa trilha é de 6 anos. Depois dessa pausa nesse cantinho paradisíaco, estava na hora de seguir a trilha, passando por um dos trechos mais complicados dela, para chegar em um dos trechos mais bonitos também, a Parede que Chora. Vem com a gente! Dá uma olhada nesses perrengues dos bastidores que ninguém te mostra. Teve gente que perdeu a comida, outros foram levados pela água, arranharam a canela, mas saímos de lá cheios de histórias para contar e é isso que importa. Eu segundo você? Você vai dar a mão pra sua mãe. A mão pra sua mãe. A pessoa ali, olha. Ah, teve alguma coisa aqui do lado. E com todos sãos e salvos depois dessa travessia, era hora de conhecer outro ponto famoso do passeio, a Parede que Chora, que tem um tom de água verde esmeralda lindo contrastando com suas paredes brancas. Aqui se forma uma pequena praia num trecho cheio de peixinhos, onde paramos para nadar também e apreciar a beleza do lugar. Olha a cor dessa água, gente. E olhando assim, né, parece que ela é assim, turva, escura, mas não é não. Olha aqui como ela é cristalina, ó. É muito cristalina, mas também é muito verdinha. A gente chegou aqui agora num lugar que a gente chama de Parede que Chora. E por que que chama Parede que Chora? Aqui é o seguinte, ó, toda vez que chove, a água ela infiltra pela parede, né, pelo solo, e quando chega nessa parte mais escura que a gente vê na parede aqui, ó, ela precipita e pinga na água. Então quando a gente pega nesse período que após chuva,
A parede ela está literalmente gotejando. Chorando, porque ela fica gotejando na água. Aqui é uma área que é bem bacana para a gente fazer um ponto de banho. Aqui nessa parte onde eu estou ela é mais rasa. Lá do outro lado, para aqueles que gostam de aventura, dá para nadar e lá também dá pé. E no centro é mais profundo, sendo que próximo à parede, por conta do próprio leito do rio, chega a 6 metros de profundidade. Tá bom? Daí tem também a questão da aranha. Se vocês quiserem ver umas aranhinhas, na parede ali tem bastante. Acho que eu vou passar, hein, gente? As aranhas. Colete, vê de longe. Aranha d'água, elas correm por cima d'água. Mas gostam mais das pedras. Davi, me conta aí, tá gostando dessa experiência desse aqua trekking? Tá achando muito difícil ou tá legal? Tá legal. Tem umas partes que tá meio difícil de passar, mas eu seguro no meu pai e consigo passar de boa. E a água tá boa, a temperatura? Tá gostosa? Tá boa. Quando você vai entrar, ela tá meio fria, mas depois ela fica boa. Nosso super guia aqui, o Duda, galera. Olha, tomara que vocês tenham a sorte de fazer o passeio guiado de vocês com ele, viu? Porque ele é muito atencioso, conhece com uma palma da mão essa região. Oi. Oi. E se você quiser alugar uma câmera aquática, uma GoPro, nós temos parceria com a GoPro Bonito e conseguimos 5% de desconto na diária para você. E para garantir o seu desconto, basta me chamar no Instagram, que está aí na tela, e me informar o seu nome completo e a data que pretende alugar a câmera. E eu confesso que nem dá vontade de ir embora daqui. Se pudesse, ficava por aqui flutuando no meio de todo esse verde, aproveitando essa água morninha. Mas nessa trilha, parece que quanto mais a gente anda, mais bonita ela vai se tornando. E a curiosidade nos move sempre até a próxima parada. Então, vamos seguir caminho, porque ainda falta te mostrar o Poço do Jacaré e a Cachoeira da Gruta. Olha o visual aqui, que lindo essas pedras brancas, tem umas pedras brancas aqui que dá um contraste assim no verde do rio, fica uma paisagem incrível. Ó, aqui talvez vai ser o lugar que vai estar um pouquinho mais fundo, tá? Esse aqui é o trechinho um pouco mais fundo, ó, do rio que a gente passa, então por isso que precisa da bolsa ali impermeável, né, para levar as coisas. Eu tô aqui rezando para não derrubar o celular na água, gente. A gente tá dando a volta no muro, o tio falou. Olha o mundo invertido aí, ó. Oxi! Oxi! Peraí, fica aí que a mãe vai fazer foto. Invertido! Peraí, fecha a boca. Olha as pedras cobertas por uma camada branca aqui, ó. Esse aqui é o calcário, ó. Que hoje o rio tá mais baixo, né? Nesse trecho. Dá pra ver bem. Esse é o Poço do Jacaré, ó. E
eu, que já havia me apaixonado pelo ponto de banho da parede que chora, me surpreendi com a grandiosidade do Poço do Jacaré e essa tonalidade incrível da água, que é um convite quase irresistível para entrar e flutuar por aqui também. Esse é o tipo de passeio que te faz esquecer dos problemas, se conectar com a natureza e sair daqui revitalizado. Your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. Safe, I'll give you my everything. Even if we're falling down, even if we're falling down, all of me is yours, every part of me. 'Cause we're in this together now, you and me together now. E agora é hora de seguirmos mata dentro para o nosso último ponto da trilha, a Cachoeira da Gruta. Se estiver gostando do vídeo, não esquece de dar um like, pois isso ajuda muito a impulsionar o canal e fazer ele ser indicado para mais pessoas. Se ainda não for inscrito, se inscreve e ativa o sininho para ser avisado quando sair vídeo novo por aqui. E se quiser ajuda para montar o seu roteiro para Bonito, basta se tornar membro do canal. Assim você tem acesso a um canal exclusivo comigo pelo WhatsApp para tirar todas as suas dúvidas. E se quiser apenas contribuir com o canal e agradecer pelas imagens e informações, você pode clicar nos três pontinhos que aparecem no canto do vídeo e selecionar a opção Valeu. Lá você pode contribuir com qualquer valor a partir de R$2 para nos ajudar nas despesas e produzir mais conteúdo para vocês. Olha a concentração de calcário aqui nas folhinhas, ó. Como que deixa tudo branco, ó, o tronco da árvore. Por isso que a gente não recomenda beber a água daqui. Agora nós estamos chegando na Cachoeira da Gruta. Vocês estão vendo lá na parede, ó. Tem uma espécie de buraco ali, é uma gruta. E ali embaixo tem uma cachoeirinha. Chegou aqui agora na Cachoeira da Gruta, que é um ponto de banho bem bacana. E por que que chama Cachoeira da Gruta? Ali em cima a gente tem uma gruta, é uma gruta única, ela tem aproximadamente umas 5 janelas. E hoje ela não tem permissão de entrada por conta do ICMBio, e porque, vou explicar por quê. Primeiro, a galera que já entrou, a gente tem aqui um camarada que é da região, já entrou ali. O primeiro salão que você entra, cocô de morcego até a canela. Nossa! Então não é muito agradável. Aí você vai descendo, lá dentro da gruta você tem, no meio da pedra sai um córrego, ele anda aproximadamente uns 6 metros e entra na rocha de novo, lá dentro. E nesse pequeno filete de água foi encontrado um bagre albino, que é um bagre que é diferenciado,
é em extinção. É raro. Então, o ICMBio, ele permite a entrada de quem for fazer algum projeto relacionado ao bagre. E por que, que ele proibiu a visita? Primeiro, a subida na gruta, ela é muito perigosa, porque a gente vê que é paredão e cair de lá de cima já era. E segundo, por conta desse bagre albino, um peixe que ele é bem difícil de encontrar, então para manter preservado é proibida a entrada. E aí a gente tem a cachoeira, por isso que chama Cachoeira da Gruta, que é aqui do lado. E também é uma tufa calcária, que ela cai sobre a pedra. É rasinho, lá dá pra gente tomar um banho de cachoeira, deixar a cachoeira cair nas costas. Daniel já tá lá na cachoeira, ó. Vocês estão vendo quem que trabalha aqui nesse canal, né? Ó lá, quem curte. E aqui, ó, outra coisa bacana. Ali na frente, ó. Daniel, vai nadando até lá, tem uma laje de pedra. Vai nadando até lá. Lá vai dar pé, isso. Tem uma laje lá. É. Moço, não arrisca a vida do meu marido, que eu só tenho esse, hein? Não, mas ali é de boa. Ó, uma coisa bacana aqui, ó, as raízes das árvores, ó, como elas descem no paredão para procurar água. Fizemos uma paradinha estratégica agora aqui, ó. O pessoal tá lá curtindo a água e eu tô aqui fazendo um lanchinho, eu e o Davi. Tragam alguma coisa pra comer na trilha, viu? Porque ela é longa, são 3,5 km de subida. Agora a gente chegou aqui no ponto, né? No último ponto da trilha, só que agora a gente tem que voltar esses 3,5 km. Então, só pra dar assim uma energia extra, faz um lanchinho, traz alguma coisa na mochila. E chegando lá no final do passeio, tem almoço incluído, é almoço livre e a gente tá doido pra ver que almoço é esse. E olha a quantidade de insetos por aqui, ó. Tem borboleta, tem abelha. E já com uma dorzinha no coração, a gente começou a se despedir desse lugar e fazer o nosso caminho de volta. Mas se você acha que já viu tudo, é aí que você se engana. Se a vinda foi cheia de descobertas de lugares lindos, a volta foi muito divertida. Todo mundo já estava familiarizado com o rio, já tínhamos perdido os medos e deixamos a correnteza nos levar rio abaixo, em direção ao almoço que nos esperava. A volta é bem mais tranquila, ó. É o rio que leva a gente, vai todo mundo flutuando. Olha como é difícil. Olha lá esse povo. Todo mundo flutuando agora. Pra ir embora. Eu tô sendo virado. Na volta é o rio que leva a gente, ó, que delícia. É. É uma legal. Só cruzar as pernas, né, filho? É. E o rio leva. A volta da trilha, tão só de difícil. Boa, tão difícil, né? A aguinha tá levando a gente tá só flutuando, ó. Aí coloca, vai de barriga pra cima. É. Aí o pessoal ali, ó, o Daniel vai de barriga pra cima com a nossa bolsa impermeável levando as coisas. E a mamãe e o Davi tá aqui curtindo, né, Davi? É, exatamente. Olha a tranquilidade, gente. É tão difícil caminho de volta, gente. Ai, é tão difícil, estou morrendo de cansaço. Já até larguei o Davi, tá de boa, hein? Você tá sendo rebocado. Eu tô de Uber. Eu tô muito atrás, o Davi tá pegando carona. Rapaz, é muito mais gostoso subir e descer assim, né? Né? Ah, já entendi, por isso que eu levantei ela. Isso aqui é vida, eu sou uma criança, né? Com criança certeza. Que não gostava de descer assim.
the fields. I don't know what's on your mind, but I know that it's something about you and me. E lembram da cachoeira que deu trabalho para subir? Na volta foi bem mais fácil e divertido passar por aqui. I'll stay here for as long as I can, through the storms and through the calm. When you smile at me, I slowly begin to realize that you are the one. Se quisesse encurtar a trilha para chegar mais rápido no almoço, tinha uma opção de atalho: pular numa parte mais funda do rio para atravessar para o outro lado, ou seguir a trilha por terra, que era um pouco mais longa. Os mais esfomeados saltaram, os menos corajosos como eu amarelaram e seguiram pela trilha, mas no final deu tudo certo. Ah não, salto, salto. Pode descer aqui, ó, e tchum, pode ir. Vai, pode ir, Pedrão, vai lá. Tô esperando. Pode ir, vai indo. Não, eu vou filmar, eu vou. Eu vou. Dá pra vir aqui embaixo, ó. Vem um pouquinho mais pra baixo aqui, ó. Segura o pé no galinho e ó. Show de bola. Eita, Ivanice, vai lá você. O último leva a GoPro. Vai! Eita! Cadê o chapéu? Dá pé aí? Uou! Dá não! Vai, vai, Paraguai! Dá pé não? Olha os óculos, isso, Paraguai! Vai, não! Eu fico aqui, ó! Não, mas o problema dele é o óculos. Eu vou com ele por aqui, não tem problema, não. Não, dá o óculos dele. Davi, Davi, vem pera cá. Peraí, filho. Vem cá. Ei, calma, é que ele não quer pular, ele tem medo. É? Vai escorregar, vai cair. Por onde eu arrastei? Eu vou com ele por aqui, deixa ele aí. Vai, foi você. Vai, vai, Fernando. Eu vou com você então também, peraí. Deixa eu retornar aqui. Ai, senhor. Quer dar a mão? Vai, Patrícia. E depois dessa humilhação, saí de lá com a bunda toda suja e só me restava pensar na comida que estava me esperando para animar a caminhada até lá. Aham, eu vou criar coragem agora. Gente, eu... Chegamos com a fome de dois serventes de pedreiro. E agora é só alegria. Eu sempre digo que o melhor tempero é a fome, e a comida estava maravilhosa. Esse foi o passeio mais divertido até agora, mas a viagem ainda não acabou. No próximo vídeo, vamos te levar para a cidade de Miranda, conhecer um pouquinho do Pantanal que você pode encontrar por lá. Continua aqui com a gente, até o próximo vídeo e a próxima viagem.